Olá, eu sou Socorro, sou a proprietária da Bodega Produtos Nordeste, uma loja especializada em produtos finos da região Nordeste. Estamos localizados na região Serrana, em Petrópolis. Aonde de Petrópolis? Na 16 de março. Na 16 de março, em maio, estaremos no novo mercado em Niterói. Uma segunda unidade da bodega. Somos representantes da Cachaça Batuta na região Serrana. A Cachaça Batuta, que é lá de Areia, na Paraíba, inclusive uma cachaça de Alagoas, premiada internacionalmente. Então nós somos representantes da Batuta na região Serrana do Niterói. Muito bem, eu tenho... Meu primo tem uma pousada em Petrópolis, eu vou indicar a sua cachaça na loja. E temos, além das cachaças, temos o tradicional couro de couro pernambucano, temos o couro cocada, que é um fenômeno. Somos, inclusive, premiados com ele aqui no Rio de Janeiro. Eleito pela crítica gastronômica como um dos melhores do Brasil na categoria. Temos doces. Temos doces em calda, doces em barra, doces cristalizados e uma infinidade de produtos do Nordeste. Além das rendas finas, claro. Olha, te vejo aqui, agradece. Prazer em conhecê-los. É, gostaria muito de ser agraciado com uma cachaça de vocês, que eu sou cachaceiro. Bem-vindos ao Rio. Muito obrigada. Bom carnaval. Obrigada.